RRR Fireblade SP. Essa é a nova super esportiva da Honda chegando no Brasil. Senta na cadeira porque nesse vídeo rápido eu vou te mostrar tudo sobre ela e falar como foi pilotar essa máquina na chuva em Capuava. Puxa logo essa vinheta, meu irmão! Fala galera, eu sou o Rafael e seja bem-vindo ao meu canal. Desde criança a gente sempre sonhou em ter uma super esportiva, alcançar ou até ultrapassar os 300 km por hora. Mas a Honda foi além disso. Ela desenvolveu a nova CBR Fireblade em parceria com a HRC, divisão da Honda de desenvolvimento de motos de competição, a italiana Brembo, que produz os melhores freios do mundo, a sueca Ohlins, que trouxe para essa moto um conjunto completamente novo de suspensões eletrônicas, e a famosa fabricante de escapamentos eslovena Akrapovic. A nova Honda CBR1000RRR Fireblade SP agora entra pro Guinness Book, o livro dos recordes, por ser a moto com o nome mais longo do mundo. Ai meu Deus, é difícil falar, velho. A nova Honda CBR1000RRR Fireblade SP agora tem um R a mais no seu nome, devido a sua proposta mais racing ainda, desenvolvida na pista pra pista. Ó, pra você ter ideia, o líder de projeto da nova CBR Fireblade é um dos responsáveis pelo projeto da RC213V. É a moto que o Marx usa no MotoGP. É a Fireblade mais esportiva de todos os tempos, com a melhor relação peso-potência da história. São mais de 216 cavalos para 189 kg de peso seco. Isso significa que cada cavalo leva 874 gramas. Mano, é muito forte. As principais mudanças em relação à CBR anterior foram: o motor, ainda mais potente com pistões forjados, biela de titânio, comando de válvulas com redução de atrito e agora ultrapassa os 14.000 RPM. Design mais agressivo e aerodinâmico, com asas na dianteira que geram o famoso efeito solo utilizado na Fórmula 1 entre os anos 70 e 80. Agora ela conta com dois radiadores, um de água e um de óleo. O de água para refrigerar o motor e o de óleo para resfriar o óleo do motor, para poder funcionar bem em condições extremas, como é o caso de um track day. Chassis mais leve e com menos pontos de solda. A posição de pilotagem é bem próxima à RC213V do MotoGP. O entre-eixos dela foi alongado para ela não empinar tão fácil. E ela tem uma balança traseira para gerar um downforce, para ter mais tração ali no pneu traseiro. Com isso, o ângulo de caster foi reduzido em 1 grau, para melhorar a mudança de trajetória da moto. Então, mesmo ela tendo um entre-eixo um pouquinho maior do que o anterior, ela não perdeu nada em agilidade. Mudança na captação de ar da moto, o Ram Air, que é aquele duto que fica ali na frente da moto para pegar o ar em altas velocidades. Hoje ele é frontal com uma entrada só, para causar menos turbulência na admissão do motor. O escapamento Akrapovic de titânio foi dimensionado em dinamômetro para ter os melhores números nesse motor. E ele também tem uma válvula no meio do escapamento que abre de acordo com as melhores condições de potência e torque. E quando abre, meu amigo, que ronco, mano, que ronco. Em alguns vídeos que eu fiz, dá até para ouvir a hora que a válvula abre. Vê se você consegue perceber. As suspensões Ohlins de segunda geração são completamente ajustáveis, e os freios Brembo agora tem 330 mm na dianteira e 220 mm na traseira. O ABS também tem 2 graus de ajuste, Sport e Track, onde o Sport e o ABS atua mais, e o Track, que permite até entrar nas curvas fazendo slide. A nova CBR Fireblade também conta com ajustes anti-wheeling, quick shifter up and down, amortecedor de direção programável eletronicamente, e também conta com controle de largada. Mano, imagina só, velho. Nossa, é porque tava chovendo no dia. Senão eu ia testar aquele controle de largada, que eu queria muito ver como é que funciona, mano. Você ajusta tudo isso no novíssimo painel, que é simplesmente impressionante. Sério, dá pra ficar o dia inteiro brincando lá com ele. Ele tem vários estilos de painel, cor de fundo, tem cronômetro, inclinação. Cara, é impressionante, é muito completo. E são 3 modos de pilotagem. Porém, são 3 modos editáveis. Ou seja, cada um dos modos você pode considerar um tipo de pista. Por exemplo, modo 1, Interlagos. Modo 2, Circuito Pan-Americano. Modo 3, Capuava. Mano, sério, a eletrônica dessa moto é f***. Eu pilotei essa moto em Capuava debaixo de chuva forte. Dá uma olhada só como que foi. Cara, sério, eu tava com muito medo de pilotar ela na chuva no comecinho. Porque sempre que você vai pilotar uma moto na chuva, dá uma tensão, né? Porém, nesse dia ela estava equipada com pneus de chuva de competição. E a eletrônica dela é simplesmente incrível. Ao mesmo tempo que ela consegue captar informações em 6 eixos e passar tudo isso para o motor, para as rodas, para a suspensão e para os freios, ela ainda corrige qualquer cagadinha ali que você vai fazer, né?
Como tava chovendo muito, a gente preparou a suspensão no modo rain. Alguns bumps que tem Capoava a gente não consegue sentir, de tão bem que a suspensão trabalha. A curva da piscina de bolinha, eu abri a mão de primeira, a moto nem ameaçava a side traseira. Eu conseguia passar ali na reta principal beirando os 240 km por hora. Isso tudo de terceira marcha. E o ronco dela nas reduzidas com o quick shifter, mano do céu, que coisa linda. Ao mesmo tempo que ela é uma moto muito forte, numa posição muito race, muito agressiva, ela ainda é uma moto dócil, é fácil de pilotar. Minha cabeça bugou de um tanto, que demorou umas 3 voltas para entender o que estava acontecendo. Eu e o Fabinho da Hornet dividimos pista ali na mesma bateria e dá só uma olhada no que ele achou da moto. Gente, tô aqui com o Fabinho da Hornet. Mano, me conta, o que você achou da moto? A gente foi junto pra pista. Junto! O que você achou da menina? Claro, eu achei uma moto extremamente agressiva, de alta rotação. É uma moto que não te dá susto, né, cara? Eu acho que você abusou um pouquinho, eu também. Eu também tenho bronca. Eu também. O cara depois me dá sim pra mim, velho. E, cara, a moto ela te dá uma segurança tão grande que você acaba dando uma abusada maior. Só que, assim, a segurança que a moto te traz é absurda, velho. Você abusa, mas parece que ela tá ainda na mão, né? Isso, ela tá na mão. Exatamente, né? A moto tá na mão. Você anda com a moto na mão e a gente andou na chuva. Um privilégio de poucos. Eu acho que tem cara que vai ter uma moto dessa e não vai andar na chuva. E a gente teve essa oportunidade. Cara, então, impressionante. Entra toda a eletrônica dela, trava a moto, cara. Trava, cara. O kick funciona super bem. A moto, em nenhum momento eu fiquei brigando com a moto, sabe? Tipo, caramba, mano, não tá, não vai. Não, mano, a moto ela vai na mão toda a curva, na reta, então, nossa, você tá maluco. E dá vontade de levar pra Interlagos? Ah, mano, é da hora. Se eles falavam, tá liberado, mano, eu mando vir o Águia buscar a moto pra mim. Bom demais, sabe? Valeu, mano, até mais. Um prazer dividir pista valeu, com você, tamo mano. Junto, valeu. Tamo junto. E o Seco Melo, hein, meu amigo? Nossa, de macacão lá, ó, só escarenadão lá, mandando ver na reta. E aí, primeiros momentos aqui. Caramba, velho, animal. Que bicicleta é essa com turbo de avião? E pneuzinho de chuva? Demais, dá muita segurança esse pneu. Tá gripando bem? Eu nunca andei, pensei que ela ia, sei lá, escapar alguma coisa. Nossa. Você tava dando a mão aqui, hein? Animal. Ah, tava legal. Dá pra pegar um pouquinho mais de confiança ainda, né? Da hora, velho. E aí, como é que foi o rolê na chuva? O melhor de tudo é que ela tem espelho. Não pode chegar lá agora e arrumar o cabelo. O cara é muito metrosexual. Quanto que é? 160 mil? 160 mil? É, vou levar. Vou levar. Porque tem dois espelhos, dá pra, né? Dá pra ficar se vendo assim. Tô bonito. O capacete que eu escolhi pra fazer esse teste foi o MTKRE Tricomposto. É um capacete super leve, super seguro e muito confortável. Queria agradecer muito a Honda por ter me chamado para esse teste e poder ter conhecido essa moto de perto detalhadamente. E se por acaso você ficou com alguma dúvida sobre essa moto, deixa aqui nos comentários que eu vou te responder. Bom galera, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!